Você conhece esse som? É o barulho que o inimigo mais teme. Esse é o A-10 Thunderbolt 2, também chamado de assassino de tanques. Quando esse som aparece no campo de batalha, é sinal de que já é tarde demais. O responsável por esse rugido é o canhão Gal-8 Avenger, uma arma tão poderosa que o avião foi literalmente construído em torno dela. Só pra você ter ideia, ele é tão grande que colocado ao lado de um Fusca, ainda parece maior. Agora segura essa, ele dispara 70 tiros por segundo. 70! Cada projétil tem quase o tamanho do seu antebraço. E o que ele faz com o alvo? Transforma em peneira. E tem mais. O disparo é tão rápido que quando você ouve o som, o estrago já foi feito. E não pense que é só fogo de artifício. O A-10 é um verdadeiro tanque voador. Pode continuar no ar mesmo com o motor destruído e parte da asa arrancada. E o piloto? Protegido por uma cápsula de titânio que aguenta até tiros de calibre .50. Na Guerra do Golfo, um único A-10 destruiu 23 tanques inimigos. Em uma única missão. Não é à toa que os soldados americanos deram a ele um nome de respeito. O Anjo da Morte.